Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Estimados irmãos, é esta a certeza que nos reúne. O Senhor está no meio de nós. E nós que vamos a caminho da Páscoa, a caminho da celebração do seu mistério pascal, queremos estar com Ele para o conhecer melhor. Não para saber apenas o nome de Jesus e algumas informações sobre Ele, mas para o conhecer por dentro, para nos adentrarmos mais na espessura do seu mistério. Por isso vamos escutar a sua palavra, vamos comungar o seu corpo e o seu sangue, para que sejamos amigos íntimos deste Jesus que por nós dá a vida, que por nós dá tudo. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Concedei-nos a perseverança no fiel cumprimento da vossa vontade, para que em nossos dias aumente em mérito e em número o povo dedicado ao vosso serviço. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do Livro dos Números. Naqueles dias, os filhos de Israel partiram do Monte Hor para o Mar Vermelho, contornando a terra de Edom. No caminho, o povo impacientou-se e falou contra Deus e contra Moisés. Por que nos fizeste sair do Egito para morrermos neste deserto? Aqui não há pão nem água,
e já nos causa fastio este alimento miserável. Então o Senhor mandou contra o povo serpentes venenosas que mordiam nas pessoas, e morreu muita gente de Israel. O povo dirigiu-se a Moisés, dizendo: pecamos ao falar contra o Senhor e contra ti. Intercede junto do Senhor para que afaste de nós as serpentes. E Moisés intercedeu pelo povo. Então o Senhor disse a Moisés: faz uma serpente de bronze e coloca-a sobre um poste. Todo aquele que for mordido e olhar para ela ficará curado. Moisés fez uma serpente de bronze e fixou-a num poste. Quando alguém era mordido por uma serpente, olhava para a serpente de bronze e ficava curado. Palavra do Senhor. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor. Senhor, a minha oração, e chega até vós o meu clamor. Não escondais o vosso rosto no dia da minha aflição. Inclinai para mim o vosso ouvido no dia em que chamar por vós. Respondei-me sem demora. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Os povos temerão, Senhor, o vosso nome. Todos os reis da terra, a vossa glória. Quando o Senhor reconstruir-se-ão e manifestar a sua glória, atenderá suplicado infeliz e não desprezará sua oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escreva-se tudo isto para as gerações vindouras, e o povo que se há de formar louvará o Senhor. Debruçou-se do alto da sua morada, lá do céu o Senhor olhou para a terra, para ouvir os gemidos dos cativos, para libertar os condenados à morte. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração.
A semente é a palavra de Deus e o semeador é Cristo. Quem o encontra viverá para sempre. Louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: Eu vou partir, haveis de procurar-me e morrereis no vosso pecado. Vós não podeis ir para onde eu vou. Diziam então os judeus: Irá ele matar-se? Será por isso que ele afirma: Vós não podeis ir para onde eu vou? Mas Jesus continuou dizendo: Vós sois cá de baixo, eu sou lá de cima. Vós sois deste mundo, eu não sou deste mundo. Ora, eu disse-vos que morrereis nos vossos pecados, porque se não acreditardes que eu sou, morrereis nos vossos pecados. Então perguntaram-lhe: Quem és tu? Respondeu-lhe Jesus: Absolutamente aquilo que vos digo. Tenho muito que dizer e julgar a respeito de vós, mas aquele que me enviou é verdadeiro e eu comunico ao mundo o que lhe ouvi. Eles não compreenderam que lhes falava do Pai. Disse-lhes então Jesus: Quando levantardes o Filho do Homem, então sabereis que eu sou e que por mim nada faço, mas falo como o Pai me ensinou. Aquele que me enviou está comigo, não me deixou só, porque eu faço sempre o que é do seu agrado. Enquanto Jesus dizia estas palavras, muitos acreditaram nele. Palavra da salvação. Certamente faz parte da nossa experiência cotidiana que alguém nos venha bater à porta de casa precisamente na hora mais inconveniente, na hora em que não estamos preparados para receber essa pessoa. Ou então, certamente, também fará parte da experiência da nossa vida que alguém nos conhece precisamente no pior momento da nossa vida, quando estamos a passar uma crise, ou quando estamos em dificuldades, ou quando tudo parece que nos corre mal. E achamos que esse, certamente, não é o melhor momento para que as pessoas saibam quem nós somos, para que as pessoas nos conheçam, porque não estamos nas nossas melhores condições, não estamos bem apresentados, não estamos apresentáveis para nos mostrarmos aos outros. Jesus, no Evangelho de hoje, diz-nos que com ele irá passar-se precisamente ao contrário. Será precisamente no pior momento da sua vida, no momento em que ele está impresentável diante das pessoas, que ele se dará a conhecer plenamente. E esse momento é a cruz. É precisamente quando Jesus sofre a maior adversidade, é precisamente quando Jesus vive uma condenação injusta, é precisamente quando Jesus é caluniado, desprezado e rejeitado, é precisamente nesse momento que ele está em condições e que nós estamos em condições de o conhecer melhor. Jesus chama a este estar na cruz um levantamento, ou seja, um erguer-se para que
nós o vejamos melhor. Nós pensamos ao contrário, que havemos de nos erguer e levantar para que os outros nos vejam, não pousando, assentados nas nossas dificuldades, mas sim nas nossas qualidades. Jesus, precisamente, revela-se no momento do maior sofrimento. Porquê? Porque o que se revela na cruz é como é que Jesus vive a vida. Porquê é que Ele vive assim? E isso diz quem é Ele. É precisamente o sofrimento, a maneira como Jesus vive o sofrimento, que diz a sua identidade. Porque diante da injustiça, diante da rejeição, Ele ama mais. Ama ao ponto de dar a vida. E isso diz quem é Jesus. Isso diz que Ele vem do Pai. Isso diz que Ele é Deus com o Pai. Porque só Deus é esta entrega constante e total de amor, mesmo quando é rejeitado. Daqui, estimados irmãos e irmãs, tiramos duas consequências muito importantes para a nossa vida. Em primeiro lugar, e fazendo eco da primeira leitura, podemos recordar aquilo que dizia Santo Agostinho: para nos curarmos do pecado, olhemos para a cruz e vejamos o crucificado. Muitas vezes, quando nós partimos, fraturamos a nossa relação com Deus, e isso significa o pecado, porquê é que o fazemos? Fazemo-lo porque nos parece que ao mal é preciso responder com mais mal. Jesus, na cruz, diz-nos precisamente o contrário. Ao mal responde-se com um bem maior, o amor. À nossa rejeição, ao nosso pecado, à nossa ausência, à nossa insensibilidade, Deus responde com mais amor. E só esse amor nos pode curar. Por isso, e é para isso, a celebração do Mistério Pascal, as celebrações da Semana Santa, sobretudo o Tríduo Pascal, por isso e para isso, olhemos para Jesus. Olhemos com olhos de ver e vejamos o crucificado. Vejamos que Ele está ali porque nos amou mais do que nós o amamos a Ele. Amou-nos mesmo quando nós o rejeitamos, porque Ele nos ama hoje, aqui e agora, mesmo quando o rejeitamos. Mas podemos tirar também uma segunda consequência para a nossa vida. É que quando nós somos expostos ou estamos diante de dificuldades, de sofrimentos, de situações injustas, essa pode ser a altura, o momento da graça. Esse pode ser o momento de nós darmos um salto de fé e respondermos de outra maneira. E precisamente nesse momento difícil, mostrar quem Deus quer que nós sejamos. Não, se calhar, o que nós somos, o que nos apetecia ser, mas aquilo que Deus nos chama a ser. Ou seja, a ser como Cristo. Quando nos sentirmos injustiçados, quando nos sentirmos que parece que tudo nos ocorre mal e nos apetecer a tirar a toalha ao chão ou então a tirar pedras contra os outros, olhemos para o crucificado, unamo-nos a Jesus e pensemos: o que faria Jesus nesta situação? Nesta situação, Ele mostraria que é Filho de Deus. É assim que eu também sou chamado a viver, a dar mais amor, a ser como Deus, a ser Filho de Deus. Assim, nós iremos reproduzindo na nossa vida a paixão, a morte, mas também a ressurreição de Jesus. Assim, certamente, a Páscoa não será só uma festa que celebraremos por fora, não será somente uma festa que celebraremos por dentro, mas a nossa vida será uma verdadeira Páscoa. Que, por intercessão de Maria, que aqui ensinou os pastorinhos esta arte de tudo fazer por amor, com amor e no amor, que por intercessão de Maria, cada um de nós seja uma Páscoa para o nosso mundo.
Irmãos e irmãs, no centro da liturgia da Quaresma está o poder redentor da cruz de Cristo. Oremos ao Pai que nos deu este sinal admirável, dizendo: Salvai-nos, Senhor, pela cruz do vosso Filho. Para que a Igreja de Cristo, presente em toda a terra, ponha a sua esperança na cruz bendita do Senhor, pela qual veio até nós a salvação, oremos. Salvai-nos, Senhor, pela cruz do vosso Filho. Para que os povos e as nações que passam fome não falem com insolência contra o Senhor, mas lhe peçam confiadamente o que precisam, oremos. Salvai-nos, Senhor, pela cruz. Povos e as nações que passam fome, não falem com insolência contra o Senhor, mas lhe peçam confiadamente o que precisam, oremos. Salvai-nos, Senhor, pela cruz do vosso Filho. Pela paz no mundo e em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, oremos. Salvai-nos, Senhor, pela cruz do vosso Filho. Para que ninguém viva e morra em seus pecados, mas, enquanto é tempo, procure e encontre Jesus Cristo, que veio ao mundo para nos reconciliar com Deus, oremos. Salvai-nos, Senhor, pela cruz do vosso Filho. Para que os homens, mordidos pela serpente, levantem os olhos e contemplem a cruz de Cristo e fiquem curados dos seus males, oremos. Salvai-nos, Senhor, pela cruz do vosso Filho. Para que os membros dessa nossa Assembleia, à semelhança de Jesus que lhes revela o Pai, façam sempre o que é do seu agrado, oremos. Salvai-nos, Senhor, pela cruz do vosso. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas e, por intercessão do nosso Salvador, curai-nos da mordedura da antiga serpente. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos e irmãs, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Por este sacrifício de reconciliação, perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados,
e orientai os nossos corações inconstantes. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pela paixão redentora do vosso Filho, abristes aos homens o caminho da fé, para proclamarem a glória do vosso nome. No admirável poder da cruz, resplandece o julgamento do mundo e a vitória do crucificado. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Cheios de confiança em Deus, que é nosso Pai, digamos como o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Os convidados para o banquete do Reino dos Céus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
atrairai todo a mim, atrairai todo a mim. Quando eu for levantado da terra, atrairai todo a mim, atrairai todo a mim. Cristo Jesus, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus. Quando eu for levantado da terra, atrairai todo a mim, atrairai todo a mim. Mas aniquilou-se a si próprio, não se valeu da sua igualdade com Deus. Quando eu for levantado da terra, atrairai todo a mim, atrairai todo a mim. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens. Quando eu for levantado da terra, atrairai tudo a mim, atrairai tudo a mim. Aparecendo como homem, humilhou-se ainda mais, obedecendo até à morte e morte de cruz. Quando eu for levantado da terra, atrairai tudo a mim, atrairai tudo a mim. Por isso Deus o exaltou e lhe deu o nome que está acima de todos os nomes. Quando eu for levantado da terra, atrairai tudo a mim, atrairai tudo a mim. Para que ao nome de Jesus todos se ajoelhem, no céu, na terra e nos abismos. Quando eu for levantado da terra, atrairai tudo a mim, atrairai tudo a mim. E toda a língua proclame que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Quando eu for levantado da terra, atrairai tudo a mim, atrairai tudo a mim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quando eu for levantado da terra, atrairá tudo a mim, atrairá
Oremos. Deus de bondade, sempre mais concedei, Deus Todo-Poderoso, que participando assiduamente nestes divinos mistérios, alcancemos as alegrias do céu. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que levais convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Glorificai a Deus com a vossa vida, e dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.